Menina, hoje eu quero te mostrar uma loja que, quando eu conheci, eu fiquei assim encantada pela variedade, pelo preço, pelo atendimento. É a Magestra, que fica aqui próximo à Praça Central de Santa Terezinha. Mas é a loja que, quando eu conheci, essa é a Mariana, já te apresentando. Má, quando eu conheci a Magestra, eu falei, eu tenho que apresentar para as minhas amigas. Gente, e olha, é uma loja especial porque tem muita variedade. Você quer só ter uma ideia? A gente vai começar com caminho de mesa. Olha só. Mas esse aqui é um crochê, né? Isso, é um caminho de mesa de crochê. Olha que lindo. Com detalhes em fita. Uhum. Com essas pérolas também. Tem quanto? Esse tem 1,5. 1,5? Isso. Quanto tá esse, Má? Esse tá por R$49,90. Tá. Aí você fala, mas só tem esse? Não. Ó, olha a variedade. Tem este outro aqui. Olha isso, gente. Que lindo. Maravilhoso esse. Ah. Com esse detalhe de argolinhas nele, tá lindo. Ai, adorei isso, adorei. Aí tem este, aí, não, você não imagina. Aí elas vêm, não, mas tem este aqui. A gente não separou tudo porque o tempo é limitado. Olha este, que lindo. Lindo também, com o mesmo detalhe, uhum. E argolinha em duas cores. É uma tendência pelo jeito, isso. Né? Isso. Ó, aí você pensa que acabou? Ah, tem mais. Tem esse outro modelo. Olha, eu vou até passar. Já saiu um pouquinho do crochê, né, Má? Aqui, ó. Já, isso. Ó, tem esses mulher são que os prefere, né? Bordados, né? Ai, que lindo. Esse tá quanto? Esse tá R$24,90. R$24,90? Isso mesmo. Uau! E lindo. E não tem só esse, não. Nesse estilo, você vai ter mais e mais. Ai, olha, mais um de crochê. Eu quero mostrar tudo pras meninas, porque olha. Esse é um outro de crochê, olha, também, que lindo. Bordado, né? Gente. Essa linha amarela dele. Isso é tudo manual? Isso. Tudo manual. Eu acho lindo, maravilhoso esse tipo de trabalho. Olha aqui, olha aqui. Ai, gente, esse é maior. Daí. Isso, já é um pouco maior. Ah, então para uma mesa maior tem também. Tem, isso. Ah. Ele tem mais ou menos 1,80 esse daqui. 1,80? Gente, e olha o trabalho que é isso, é maravilhoso. É a Magestra, como eu disse, fica aqui próximo à Praça Central de Santa Terezinha e tem tudo, não é só isso, ó, tem mais este aqui, vou correr um pouquinho, Má. Olha este, já um pouquinho menor, né? Isso, todo trabalhado também, né? Ai, que graça. Esse tá quanto? Esse é R$52,90. R$52,90. Aqui na Magestra você vai encontrar o quê? Cobre leitos também, ó. Este aqui, lindo, ele tem o liso e o estampado, né, Má? Isso. Olha. O outro lado dele é liso. Ó. Um lado liso e tem um lado estampado. Todos estes que a gente vai mostrar tem o solteiro, o casal, o queen e o king. Ou seja, em todos esses modelos, você vê a variedade. Esse aqui tá quanto? Esse tá na promoção, casal por R$81,90. Hã? Casal? R$81,90. E vem com o... os portas travesseiro. Ah, com dois ainda, gente. Isso. Olha isso. Casal. Por R$81,90. Ah, que máximo. Eu sou assim, encantada, apaixonada por patchwork. Olha isso. Esse é um modelo de patchwork. Ai, que lindo. Que também dá pra usar dos dois lados. Dá. Você pode tanto colocar aqui o floral, né? Isso. Super bonito. Ou o patchwork mesmo. E mesma coisa, tem solteiro, casal, queen e king. Uau! Todos a gente tem todos os modelos. Ai, adoro. Olha esse aqui que diferente. Ele tem um lado que dá para usar também. Isso, ele... que é de plush. Plush, olha isso. Ai, adorei. Adorei, Mariana. Ó, também tem solteiro, casal, queen e king. Ó, esse ai, é que aquele, esse parece de novela, né? É. É o de cetim, ó. Olha que delícia! O porta dele. O porta, olha. Todo com esses detalhinhos bordadinhos. Gente, que máximo isso! Dá pra pegar, Lucas? Parece um bordado, né? Isso! Ai, que lindo! Aí você fala, nossa, acabaram as novidades. E olha, aí vem a Mariana. Olha, gente, isso aqui tem como não amar. É um cesto com o crochê. Revestimento em crochê. Super fácil, dá pra você tirar pra lavar, né, Má? Dá. Tanto da tampa quanto do lixinho mesmo. Você consegue estar tirando e lavando ele. Gente, amei. Você pode colocar, olha, tem este tamanho menor, que você pode usar como cestinho. Este maior... aqui, olha, que você pode usar no banheiro também
como roupeiro, não? Isso, também né? dá. Tranquilamente, mesma história, olha, dá pra tirar pra lavar. Quanto tá o menor? R$29,90. Mas com o crochê, o cesto, isso, tudo? Isso, completinho, R$29,90. E o maior? R$89,90. Olha que lindo. Ai, gente, e a Magestra facilita pagamento, como que é? Isso, a gente abre crediário próprio. Tem crediário próprio. Tem. E a gente trabalha com os cartões também. Aham, uhum. E facilita parcela nos cartões? Isso, parcelamos até em 6 vezes. Ai, que maravilha. Ó, fica aqui em Santa Terezinha, na Virgílio Silva Fagundes, é a rua principal aqui, isso, né? Principal. É a rua principal próximo à Praça de Santa Terezinha. É a Magestra Artes em Enxovais. E essa é a Mariana. Light, 'cause it's time for you to shine.